Pessoal, bem-vindos ao canal. Dia desses aqui a gente fez um vídeo sobre o Grêmio no mercado de transferências, algumas novidades que tinha no começo da semana, proposta pelo Bitello. Enfim, vocês devem ter acompanhado o vídeo aqui no canal. Só que algumas coisas novas surgiram e essas coisas fazem com que a gente volte aqui e troque uma ideia a respeito de algumas decisões que a direção do Grêmio vai ter que tomar. E não são decisões fáceis, não. Não pensem que são decisões assim barbadas de serem tomadas, porque não são. Então, vamos trocar essa ideia nesse vídeo que está começando. Eu sou Cristiano Oliveira, para vocês que não me conhecem, prazer, bem-vindos ao canal, inscrevam-se. Poxa, gente, mais de 40%, o YouTube entrega esses dados, 40% das pessoas que assistem aos vídeos aqui do canal não estão inscritas ainda. Então, se inscrevam, pessoal, deixem o like no vídeo, se inscrevam no canal, comentem aqui embaixo e vamos começar a trocar essa ideia. Primeira coisa que tem que ser dita. Kahneman. O Kahneman assinou uma renovação por um ano com o Grêmio e essa renovação foi assinada final do ano passado. O contrato do Kahneman é válido até dezembro, até aí tudo bem, estamos recém entrando em julho. Tudo bem, até a página 2. Vocês sabem, há uma lei que qualquer jogador, a 6 meses do fim do seu contrato, ele pode assinar um pré-contrato e jogar em qualquer outro clube do mundo de graça ao fim desse período acordado. Ou seja, resumindo em miúdos, o Kahneman pode assinar um pré-contrato a partir do dia 1º de julho e aí, gente, jogar em qualquer clube do futebol mundial. Pode voltar para o San Lorenzo, onde ele é ídolo e foi campeão da Libertadores, pode ir para o México, esses dias tinha um mexicano atrás do Kahneman, pode ir para onde ele quiser. Ou pode, daqui a pouco, ficar no Grêmio. Quando o Grêmio renovou com o Kahneman, baixando o salário por apenas um ano no final do ano passado, o Kahneman estava voltando de uma série de lesões muito sérias que o Kahneman teve. Agora, ele já se mostra recuperado dessas lesões. Eu acho que não tem mais dúvida no que diz respeito à condição física do Kahneman. É evidente que ele vai querer de novo subir um pouco o seu salário, afinal de contas, baixou e baixou bastante na última renovação, caso o Grêmio queira ficar com ele. É uma decisão que a direção do Grêmio vai ter que tomar com um certo grau de urgência, porque a partir de julho ele pode assinar um pré-contrato e sair de graça. Rodrigo Muniz, centroavante brasileiro que atua no futebol inglês, um cara que trabalhou com o Renato no Flamengo, o Renato gosta. O Rodrigo Muniz, gente, é um recado muito claro do Grêmio. Eu sei que as pessoas, muitas delas, estão brabas ainda com o Gabardo, com a informação lá de que o Soares tem problemas no joelho, só que ele realmente tem, gente. Saiu machucado na última partida, inclusive, e o Grêmio sabe que terá de diminuir a carga em relação ao Luis Suárez. Esse vai ser tema, inclusive, de um outro vídeo que eu vou fazer mais pra frente. Mas o Grêmio sabe que no segundo semestre o Suárez terá de jogar menos. E aí eu complemento, por minha conta em risco. Bem menos do que jogou no primeiro. O Grêmio terá o Suárez em bem menos jogos no segundo semestre e o Grêmio sabe disso. Mais do que o Grêmio, o Suárez sabe disso. Então o Grêmio vai precisar de um reserva, não à altura, porque é impossível ter um reserva no mesmo patamar do Suárez, mas vai precisar ter um reserva confiável. O Grêmio entende que o Rodrigo Muniz, que joga na Inglaterra, passou pelo Fulham, mas especialmente Middlesbrough também, o Grêmio entende que o Rodrigo Muniz é o cara. Eu tenho minhas dúvidas. Em paralelo a isso tudo, tem uma proposta pelo Bitello, proposta que veio do Mônaco, do futebol francês, eu já falei sobre isso no vídeo anterior, e tem possibilidades de saídas que impactam menos no dia a dia do Grêmio, como o Lucas Silva, por exemplo, que hoje é um dos últimos da fila na posição de volante. E o Grêmio quer a contratação, por exemplo, de mais um lateral. O Grêmio entende que essa contratação é importante. Em paralelo a isso tudo, para repetir o termo, tem o Jeromel voltando de lesão, que vai começar a trabalhar, começar a treinar com bola ali para frente. O Grêmio sabe que não pode colocar o Jeromel em muitos jogos, enfim, não é fisicamente um cara que dá para o Grêmio confiar de olhos fechados. Eu não descartaria o Grêmio buscando um zagueiro no mercado, ainda mais agora que o Grêmio está jogando com 3 zagueiros como seu esquema tático. Eu não descartaria o Grêmio no mercado em busca de um zagueiro. Tudo isso, gente, acontecendo em meio a uma Copa do Brasil, em meio a uma campanha muito boa do Grêmio no Campeonato Brasileiro, somos vice-líderes da competição, e a direção do Grêmio vai precisar ter essa habilidade de não deixar as notícias do mercado que estão surgindo
entrarem no vestiário e, ao mesmo tempo, conduzir com habilidade as situações do vestiário para que jogadores não fiquem, daqui a pouco, irritados com vazamento de uma ou outra notícia ou até mesmo em relação ao futuro de cada um deles. Vai precisar de uma condução muito habilidosa. O Renato sabe fazer isso. A direção do Grêmio vai precisar entrar nessa do Renato, entrar nesse guarda-chuva do Renato para estabelecer e conseguir fazer essas diferenças do que é o mercado, do que são os interesses do Grêmio no mercado e o que são os interesses do Grêmio no vestiário. Vamos ver como é que vai ser o comportamento do Grêmio quando a janela abrir, agora, dia 1º, dentro de alguns dias. Deixem um like no vídeo, pessoal, se inscrevam no canal e comentem aqui embaixo.